Os caras me deu 2 HS. Caralho, o cara virei me deu um HS. Morreu. Morreu. Pronto, voltei. Tá respondendo no WhatsApp. Ah, tem nego de sniper já, velho. Caralho. Acho que esse sniper no cu. Ah, velho, na moral, logo. Eu já tenho medo de dar tiro, velho. Caramba! Esse cara é bruto. Eu matei o Loss e me matou. Costumo perdoar não, viu?
Luan, que porra é essa, Luan? O Luan tá ficando na minha base, velho. Sempre tem infeliz, eu vou sair aqui, velho. Eu tô conversando um negócio aqui.